Se identifica, militantes Balum usa símbolo, organização artes marciais e abertura campanha eleição presidencial. Lihusi Conferência Imprensa e Salão Media Center, Comissão Nacional Eleição CNE, sexta-feira, presidente CNE José Belo Hateten e a candidato presidente República Balu utiliza símbolo Grupo Artes Marciais, Wanhira Halau Campanha. Líder órgão eleitoral Lihusi candidato Sira, atu evita atitude ne, no Halau Campanha ho digno, ho motiva eleitores. Tumos ba candidato Sira e lilo equipa, atu la vela hakilar, simbol ga naram arti marsias dia tambah lei kolia dia kata kampanye dia ba kampanye presidensial ema sir nebe presensa helwane sidadang elitor sir nebe partisipa la lori naran sel kari siruan nebe hakila ga naran dia ami se hatomos karta basira prahutut bele respeta malu ilah musu problema ne nesa supervisão na Behalo. Presidente Comissão Nacional Eleição MOS preocupa com a participação eleitores russi município Ida ba município Selo. Nia exige atu evita rodi labele hamosu desentendimento durante período campanha. Usumos ba equipa sira atu nune para evita halo mobilização russi município mai município. Também tarefa COVID precisa ser lida atenção, respeitamos as regras da forma saúde nele, da maneira de aquilo, se a halo campanha e o município ida, incluída e também eleitor se o município, porque está forte o município selo, mas e evitamos bele a potida ataca malos, pode ser neutro. Entretanto, equipa observador Husi CNE ba campanha candidatura presidente República, período tinan rihun rua ruanulu resin rua, to tinan rihun rua ruanulu resin hitu, hamutu komisario nain hitu, no observador liurihun ida. Gracilda Oliveira, Basco Alves, RTTL.